Bem-vindo a Summoner's Rift. Segundos para a liberação das tropas. Tropas liberadas. First blood.
derrotou o dragão. Ira. Enfurecido. Jogo.
Dominando. Da equipe vermelha foi destruída. Invencível. Mal.
sangue da equipe vermelha foi destruída. A torre da equipe azul foi destruída. Para a equipe vermelha.
Double kill para a equipe vermelha. Thank you.